あ <music> Muito boa noite, boa tarde ou bom dia, queridos amigos e seguidores, sejam bem-vindos a mais uma reflexão uh, espírita. Hoje vamos uh, refletir sobre o livro dos médiuns e uh, vamos fazê-lo em conjunto. Eu e o Eric, uh, transmitindo também nos nossos uh, canais. Espiritismo JG em Facebook e YouTube e eh, no canal eh, Página Espírita em Kagardec, que o Eric eh, administra. Eh, não temos eh, esta noite a presença de ninguém da, da Casa Espírita da Associação Cultural Espírita Mudança e Mudança Interior, que normalmente eh, eh, nós fazíamos a palestra às sextas-feiras, porque entretanto na sequência da pandemia resolveram abrir fisicamente a casa e não tem tão pouco sem pessoas suficientes para eh, destacarem para aqui e para a, a casa física. Assim que eh, eu e o Eric nos nossos canais vamos continuar com as nossas palestras às sextas-feiras e serão todos muito bem-vindos. Se alguma vez a SEMI ou outra, ou outra casa espírita quiser aparecer conosco aqui, é, é sempre um gosto que teremos. Bom, e então isto será o, o nosso programa para hoje, mas eu para já desafio o Eric a dar-nos também as boas-vindas. Boa tarde ou boa noite, Eric, como estás? Boa tarde, boa noite a todos, é um prazer estar aqui, com certeza vai ser um excelente estudo. Muito obrigado, Eric. E então íamos começar por dar trabalho, dar início aos nossos trabalhos. E eu ia desde já desafiar já o Eric para, como habitualmente, começarmos os nossos trabalhos da melhor maneira possível, fazendo uma prece e levando o nosso pensamento ao Criador. Eric, por favor. Então vamos à prece. Deus, nosso Pai. Envie para nos auxiliar os bons espíritos. Que os bons espíritos possam nos enviar seus bons fluidos, fluidos salutares. Que o nosso Espírito Protetor, Anjo da Guarda, que tem a missão de velar por nós nessa existência, possa estar conosco, nos auxiliando. Nos direcionando no caminho da caridade, do amor ao próximo, que nos leva ao progresso em direção a Deus, a causa primeira a inteligência suprema. Que possamos cultivar as virtudes cristãs do amor, da caridade, da benevolência, da indulgência e do perdão das ofensas. que possamos estudar cada vez mais essa doutrina consoladora, esse, do, esse consolador prometido pelo Cristo, que veio no momento certo nos dar as explicações racionais da vida ali em túmulo, que possamos ficar em paz nessa noite. Que Jesus esteja conosco hoje, agora e sempre, assim seja. Graças a Deus. Muito obrigado, Eric, por esta linda forma de começarmos os nossos uh, trabalhos. Uh, e então, ungidos pela esta boa energia que o Eric nos soube comunicar, vamos. Começar a refletir sobre este tema a que nos propusemos hoje. O livro dos Médiuns, como sabereis, é uma das 11 obras da codificação fundamental em termos de título. É isso que nos diz este catálogo racional de obras para se fundar uma biblioteca espírita, que Kardec lança uh, junto com. O último número da revista espírita é que ele prepara em vida, o de abril de 1869. Provavelmente intuído, não podemos afirmar com toda a certeza, mas de qualquer das maneiras, muito oportunamente, ele, no ano de 69, nos primeiros meses de 69, havendo já 32 obras pelo menos escritas, Ligadas ao Espiritismo, orientadas por ele, ele uh, resolve, uh, desse vasto conjunto, desse maior conjunto, designar quais aquelas que ele considerava fundamentais para se estudar Espiritismo, para se dar formação em Espiritismo, uh, ou para se fazer uma biblioteca. Daí o nome deste catálogo Racional. E então, aqui estão os 11 títulos que Kardec entendeu serem os essenciais, os fundamentais para se estudar o Espiritismo. Podemos vê-los eh, agrupados por eh, afinidades. Assim, teremos três obras de iniciação, que são estas que estão aqui em cima à esquerda, o que é o Espiritismo, o Espiritismo na sua expressão mais simples, e o Resumo da Lei dos Fenómenos Espíritas. Temos então aqui embaixo as cinco obras que muita gente designa de Pentateuco e ainda outros confundem. Este Pentateuco com a codificação fundamental, cometendo uma cinedo, trocando o todo pela parte, mas não foi Kardec que o fez. Kardec nunca disse que o Pentateuco, essas cinco obras aqui em baixo, eram a codificação fundamental. Antes, pelo contrário, foi muito claro, e logo, no primeiro capítulo deste catálogo racional, encontramos estas obras. Então, por último, três obras também de natureza mais especializada, como sejam a Revista Espírita, a Viagem Espírita de 1862 e os Caracteres da Relação Espírita. Então hoje nós vamos falar desta segunda obra, que vemos aqui nesta linha de baixo, o Nível dos Médiuns, uma obra de fundamental de natureza básica, mas com uma natureza essencialmente científica, uma vez que é, nele vemos vertidos todas as leis gerais e universais da ferramenta científica que o Espiritismo usa no seu laboratório, que é a mediunidade, nas várias capacidades que Kardec identificou na altura. Esta obra. É uma das razões por termos, termos escolhido para esta época do ano é porque ela fez recentemente mais um aniversário. Em 19 de janeiro deste ano, cumpriu 161 anos, já que ela foi lançada no ano de 1861. E então vamos olhar para esta obra, segundo estes três prismas que aqui vemos à direita. Vamos começar por tentar entender o porquê, para que é que ela serve? Como, em que ambiência é ela é publicada? Qual é a relação que ela guarda com as outras e como a devemos estudar? A partir daí entramos numa segunda parte da nossa palestra e vamos olhar para as questões da edição, a primeira publicação e depois das várias edições que teve, olhando para as alterações, a evolução do pensamento de Kardec eh, nesta obra. E por fim, vamos então estabilizando na décima primeira edição. Que é a última, a mais recente, portanto, a que reflete o espírito mais amadurecido, a melhor verdade de Kardec sobre as questões da mediunidade. Vamos olhar para o livro em si, como é que é constituído, e faremos uma resumida análise de cada um dos, das partes em que é constituído, como incentivo a que possam depois, cada um por si, debruçar-se sobre ele e estudá-lo. Comecemos, pois, pelo porquê. Por que, é que Kardec lança esta obra? Vamos ver um pequeno vídeo que talvez nos esclareça bem isto. Desde que o mundo espiritual vem sendo desvelado e a mediunidade é o instrumento pelo qual se pode chegar a essa realidade, afinal, o que são os médiuns? Quais são as maneiras mais hábeis para evitar-se equívocos e ao mesmo tempo terá, Perigo o exercício da mediunidade? Para poder atender a essas muitas interrogações, Allan Kardec publicou um Guia Prático. Era uma espécie de manual didático, pois ele era um grande educador, para orientar médios e investigadores em torno de um fenômeno totalmente inusitado, totalmente desconhecido. É claro que a mediunidade sempre esteve presente em toda a historiografia da humanidade, porém, vestida de mitos e tradições, caracterizada por superstições, por cerimoniais, como mistérios dos santuários antigos ou como psicopatologias das doutrinas psiquiátricas nascentes no século XIX. Allan Kardec então, vitimado pelas interrogações inúmeras a respeito de como se trabalhar a mediunidade, resolveu republicar o seu guia prático, ampliou a retirou determinados glossários que estavam incompletos e ampliou para que se pudesse ter uma ideia da terminologia espírita. Mas a obra ficou tão expressiva que na Revista Espírita de Janeiro de 1861 ele tem a ocasião de anunciar que entre os dias 5 e 10 do referido mês estaria sendo publicado o Livro dos Médiuns. Veio a lume a mais notável obra de paranormologia humana. O livro dos Médiuns, como Allan Kardec esclarece, é um guia, é um modelo e, ao mesmo tempo, é um estudo de tudo quanto diz respeito à fenomenologia paranormal da criatura humana. Queridos amigos, resumidamente, aqui está a razão e. Uh... A gênese da obra, vimos uma estreita relação com uma obra que é substituída pelo Livro dos Médiuns. Uma primeira obra que era as Instruções Práticas uh, para as Manifestações Espíritas, que Kardec lança logo no ano de 58. Recapitulemos a história. Em 57, 1857... Quando Kardec lança o Livro dos Espíritos, ele vivia aqui, nesta rua, em Paris, que é a Rua dos Mártires, número 8. O número 8 é aquela porta aqui ao centro, que vemos, assim cor-de-rosa, ou violeta. Ele vivia aí, mas não exatamente como janelas voltadas aqui para a rua. Aquela porta dá acesso a um corredor, que esse corredor. Conduz a um pátio interior e a casa que ele habitava dava apenas para esse pátio, tinha janelas apenas para esse pátio, não tinha aqui para a rua. Mas era aqui que ele, que ele vivia e é, e é aqui que ele continuou a viver até o lançamento do Livro dos Médios, em 19 de janeiro de 1861. Não foi entre. 5 e 10, como ouvimos, e como ele previa que acontecesse, tendo anunciado assim na revista espírita, mas por dificuldades administrativas da tipografia, acabou por ser em eh, 19. Mas recapitulemos: Kardec vivia aqui e começou a sua missão de codificador eh, consultando. Médiuns que viviam nestas casas todas aqui à volta. Portanto, ele vivia ali naquele pontinho que ali temos seis, estão a ver, e estes círculos azuis eram as casas dos médiuns que ele utilizou para, submetendo. O seu trabalho ao controle universal do ensino dos espíritos, isto é, não se ficando com a primeira informação de nenhum espírito através de um qualquer médium, mas antes confirmando todas essas respostas através de vários médios, ficando apenas com aquelas que coincidiam. Portanto, Kardec chama esta técnica laboratorial. Da ciência da observação, que é o Espiritismo, o controle universal do ensino dos Espíritos, que esclarece muito bem na introdução do Evangelho segundo o Espiritismo. Portanto, a montante desta fase de confirmação do conteúdo das mensagens recebidas através de uh, vários médios e vários diferentes Espíritos, a primeira fase é passar no crivo da razão. Portanto, Kardec só levou. Para a fase seguinte da confirmação, aquilo que de princípio passava no crivo da sua, da sua razão, já que os espíritos não são mais adiantados do que nós, nem eram mais adiantados que Kardec, só por não terem corpo. É, portanto, e Kardec, indo de um lado para o outro na Paris Central da época, quando chega Uh, a abril de 1857, mais propriamente ao dia 18 de abril de 1857, vem lançar o livro dos Espíritos, aqui embaixo, onde temos este círculo verde, que é já perto do Rio Sena, em Paris, uh, ao pé do Museu do Louvre, no Palácio Royal. Que é. Este palácio que aqui vemos aqui, de qual estamos a ver a Galeria de Orleans, foi o sítio exato onde foi lançado o Livro dos Espíritos. Isto, na altura de Kardec, tinha um telhado de vidro. E nestas colunas, que agora vemos vazias, eram ocupadas era por casas comerciais. Em boa verdade, digamos, numa analogia para os nossos dias, é como se fosse um, um shopping center, um, um centro comercial, um, equivalente aos nossos da altura. Não existia esta fonte. Que aqui vemos com estas esferas, esta fonte com água, e a Livraria de Antu era uma dessas casas que se encontrava, julgamos nós, aqui à direita, onde estão estes dois senhores, numa, entre duas colunas aqui, assim à direita. Essa Livraria de Antu foi quem patrocinou, foi a responsável por lançar a primeira edição do Livro dos Espíritos, que tinha esta capa que aqui vemos, muito diferente da que devemos estudar hoje. Esta obra é a campeã das. Edições ou das alterações. Kardec revê durante por 16 vezes ao longo da vida, sendo a última já publicada quatro dias antes dele de desencarnar, em 27 de março de 1869. E esta primeira edição é uma edição que, digamos que, é metade, grosso modo, em termos de quantidade de folhas e de perguntas, é metade da 16. Isto é, ela tinha um, uma introdução em português que hoje ainda tem, mas, contrariamente à 16 a edição que tem quatro partes, esta primeira só tinha três partes e contrariamente à quarta edição que tem 1019 perguntas numeradas, esta só tinha 501 perguntas. Numa capa possível de encontrarmos aqui em Portugal, Física, uma capa Física, publicada pela Federação Espírita Portuguesa. Tem esta, esta capa, mas estas obras estão todas livres de direitos, por isso nós podemos descarregá-la da internet sem cometer nenhuma ilegalidade em PDF e lermos tranquilamente. Mas quem gostar de livro físico, aqui, aqui tem esta possibilidade. O tempo vai andando e logo no início do ano seguinte, a 1 de janeiro de 1858, ele começa por lançar. A segunda obra em termos cronológicos, a segunda obra da codificação fundamental, esta de natureza especializada, a do livro dos espíritos de natureza básica, esta natureza especializada é a revista espírita, em formato de jornal mensal. Ele também lhe deu outra designação, era a Revista Espírita, ou o Jornal de Estudos Psicológicos, dada a estreita ligação que na altura e segundo a visão pedagógica de Kardec guardava estreita relação o espiritismo guardava estreita relação com a psicologia daí eu também dizer que era o jornal de estudos psicológicos ou a revista espírita tinha esta capa é, portanto, e ele responsabiliza-se por cento e 36 números mensais entre 1 de janeiro de 58 e 1 de abril de 69. Portanto, o último que ele prepara é o de abril de 69, mas claro, sai para as bancas, tinha ele falecido no dia anterior, a 31 de março de 69. E ele ao longo do tempo e para conforto para a comodidade eh, dos estudantes do Espiritismo, porque esta é a obra maior. Esta obra tem só um título, mas são 12 volumes. As outras obras da Codificação Fundamental, as outras 10, são monovolúmicas. Esta, não, esta podemos encontrar em 12 volumes. Porquê? 12 volumes anuais. Porque Kardec, ao final de cada ano juntava para nosso conforto, para o conforto dos estudantes, comodidade dos estudantes. Juntava 12 números mensais relativos ao do ano e fazia um volume. Um volume anual da revista Espírita. Temos aqui o exemplo de 1858, capa rígida. Assim que estes 136 números que ele preparou, nós podemos encontrá-los realmente em 11 volumes anuais e os quatro últimos passaram a estar integrados no volume de 1869 junto com os oito seguintes do ano, mas já não foi preparado por ele. Esse volume não foi preparado por ele, foi preparado uh, por sua viúva e os amigos que depois seguiram com uh, com a revista Espírita. Uh, portanto, esta é a obra Maior em termos de quantidade, é uma obra de fundo, é uma obra que se vai publicando todos os meses, as outras eram publicadas num determinado momento e depois sofriam edições, esta foi continuamente publicada, era como se fosse um diário de bordo eh, onde Kardec ia colocando toda o, o que ia apreendendo e eh, o, o, as, anunciava também as obras que iam ser lançadas, fazia o resumo das, das experiências que conduzia na cidade de Presença e Espírito é uma obra que é absolutamente necessária eh, dada não só a sua, o seu tamanho é maior, como vos dissemos, e é, mas também pela característica de ser o pano do fundo onde as outras foram sendo desenvolvidas. Não é por acaso que uh, eu e o Eric, todas as terças-feiras aqui nos nossos canais, eh, conduzimos um estudo da revista Espírita que vos recomendamos àqueles que ainda não tiveram a oportunidade. É nestes mesmos canais, eh, podem assistir à terça-feira. Eh, ao, ao estudo que fazemos que é às 21 horas agora, hora de inverno de Portugal e será às 22 hora de verão, mas no, no, no Brasil será sempre às 18 horas portanto o tempo vai correndo e nesse mesmo ano de 58 ele funda a Sociedade Parisense de Estudos Espíritas, digamos que que era o embrião da primeira do primeiro centro espírita a nível mundial portanto, era uma sociedade e que lá dentro tinha tinha lá dentro um laboratório um centro espírita onde fazia reuniões miúnicas, etc, por aí adiante. mas, portanto, era a sociedade de presença de estudos espíritas e ele forma e estabelece fisicamente no mesmo, naquele mesmo complexo onde tinha lançado o livro dos espíritos na, no Palácio Real, mas numa outra galeria, numa galeria ao lado, numa galeria mais a oeste, nestas nestas, obras, nestas portas que aqui estão. Esta Sociedade de Presença de Espíritas tem uma característica, tal como ele se responsabiliza por todos os números mensais da Revista Espírita até à sua morte, também é presidente desta Sociedade de Presença de Espíritas até à sua morte. Em 31 de julho desse ano surge então esta brochura, esta instrução prática sobre as manifestações físicas, que é tal que venha a ser substituída em 1861 pelo livro dos médiuns que hoje estamos a estudar. Kardec eh, apercebeu-se logo eh, nesse ano que começava a haver um interesse... Muito grande pela realização de reuniões mediúnicas que eh, vinham sendo praticadas um pouco frivolamente, com as mesas girantes, etc., nos, nos salões de chá de Paris e tal. Mas quando Kardec começa a, a utilizar para investigar o mundo espiritual, para, para, para ap aprender com os espíritos eh, como progredir moralmente mais rápido. Uh, ele começa a fazer um trabalho mais sério, portanto, são reuniões uh, mediúnicas uh, com método, uh, acautelando mistificações, <coughs> perdão, acautelando enganos que sim podem ocorrer, etc. Portanto, feito em ambiente controlado e ele não guarda para si esse, essa experiência antes, a publica para que outros que se quisessem seguir por esta via experimental do Espiritismo, não partissem incautos para o laboratório. E então, publiquei estas instruções práticas das espíritas, de que ele dá conta também na revista Espírita. É, é, é uma edição única, ela virá a ser substituída em 61 pelo Livro dos Medos. Tem esta capa, nós já há pouco a vimos... Ali é uma capa possível de nós encontrarmos. Ela deixou de ser publicada a partir da saída do livro, da primeira edição do Livro dos Médicos. Contudo, nós podemos encontrá-la na internet e aconselhamos. E também em capa física, aqui em Portugal, existe com esta capa. Ah, portanto, e, andando o tempo, andando o tempo, no ano de 59, vai aparecer a terceira obra fundamental. Já que as instruções práticas as manifestações espíritas nunca chegaram a ser obra fundamental, porque deu origem ao Livro dos Médios e assim é que ficou obra fundamental. As outras é uma dessas 32 que Kardec não elegeu como fundamental. Mas, no ano 59, aparece a terceira em sequência de uma outra natureza, é esta, o que é o Espiritismo, uma obra de iniciação. A primeira edição aparece nesta altura, já a Sociedade Parisiense de Paris, Estudos Espíritas se tinha mudado de lugar, estava na segunda localização na, na vida de Kardec, aqui nesta porta, também ainda no Palácio Royal, no mesmo complexo do Palácio Royal, mas agora noutra lateral, numa porta que funcionava durante o dia, um restaurante aqui, um restaurante nome Druicks, e Kardec fez uma, um um contrato com o senhor do restaurante e então duas vezes por semana, se não me engano, à terça e sexta, à noite, quando o restaurante fechava, ele, eh, ocorriam aqui reuniões da Sociedade Parisiense eh, de Estudos Espíritas. Uma capa possível de se encontrar também aqui em Portugal, de capa rígida, baseada na oitava edição, desta obra também foi revista oito vezes. Como toda, todas as da codificação foram, foram revistas, exceto uma única que não foi revista por motivos óbvios, que é a Viagem Espírita de 1802, porque é o um relato de uma viagem, ou ocorreu ou não ocorreu. Todas as outras, que têm orientações de caráter filosófico ou científico, naturalmente foram revistas, já que a filosofia e a ciência como produção humana vão evoluindo. Portanto, e Kardec também ia evoluindo no seu conhecimento. Nesta obra, gostaria de vos chamar. A atenção por uma curiosidade. Esta obra sai em julho de 59. O, que é, o, o livro dos Espíritos uh, ainda ia só na primeira edição, aquela que tinha saído em 58. Mas é curioso, é curioso que neste ano, nesta obra de iniciação, lá para o final, e isto é uma, uma digitalização das páginas finais desse livro, onde ele também aproveitava em cada livro que lançava ele aproveitava para falar dos que estavam lançados já para trás. Portanto, e, e ele fala num livro dos Espíritos, numa edição que nunca se encontrou fisicamente nenhuma, mas que existiu, até tinha aqui um preço, três francos, como aqui podem ver. E reparai, com cinco partes. Isto é, chegou a haver entre a primeira e a segunda edição do Livro dos Espíritos, e a segunda edição é a edição que leva a maiores alterações, é a primeira que aparece com 1018 perguntas. Depois há uma, a, a partir do, de uma revisão da segunda e terceira, são 1019, embora não haja um, um aumento de perguntas, Há ah, é uma renumeração. Mas pronto, digamos que eh, essa maior alteração no Livro dos Espíritos passou de três para quatro partes, mas no meio, e sem haver até hoje, ainda não foi encontrado nenhum livro com cinco partes, existiu um livro com cinco partes à venda por três francos. E é engraçado, a quinta parte dessa edição, de 59, é exatamente, é exatamente uma cópia daquela brochura das manifestações espíritas que ele tinha lançado em 58 e que era o embrião, era o antecessor do livro dos médios, isto é Kardec nesta altura em 59 ainda não tinha claro se as questões uh, científicas da mediunidade do trabalho no laboratório científico do espiritismo experimental ia estar Ficar integrado como uma parte do Livro dos Espíritos, aqui está um ensaio dessa possibilidade, ou como um suplemento ao Livro dos Espíritos, ou como uma obra autónoma. Bem, ele decidiu-se por uma obra autónoma no ano de 61, depois de em 60, então, seguir, sair a segunda edição do Livro dos Espíritos, que apenas tinha, e nós aqui a vemos, ele em 60. Na segunda edição, na, na, no aviso que está na segunda edição do livro dos Espíritos, vemos aqui as dúvidas. Para quem possa ler francês, vai perceber-se que ele confessa aqui as dúvidas sobre o futuro do livro dos Médios. Ele estava a pensar, estava a pensar nesta altura, se realmente ia fazer sair um livro dos Médios, dedicado ao espiritismo experimental, ou se eh, ficaria como um suplemento ao Livro dos Espíritos, já que ele já tinha decidido, na cabeça dele, tinha decidido tirá-lo como de parte integrante do Livro dos Espíritos, como tinha imediatamente antes, naquela versão que vimos de 59. Isto é apenas uma curiosidade histórica. E então chegamos ao ano de 60, a seguir ele muda-se pela última vez, a Sociedade de Presença dos Espíritas, o gabinete da Revista Espírita muda-se, para a Passagem de Santana, é a última que ele conhece fisicamente. E, aliás, ele vem a morrer aqui. O seu gabinete era aqui por cima deste todo de cor vermelha, que aqui vemos ao lado direito, que agora é um hotel. É aqui uma sala, que subia umas escadas à direita, é aqui uma sala que existia aqui. E é estando aqui que vai aparecer o livro dos Médios, vai ser publicado aqui. Portanto, no ano de 61. Ora, então, o que é que nós tínhamos imediatamente antes do lançamento do livro? dos médiums, tínhamos apenas estas três obras, uma de cada natureza distinta, uma básica, o livro dos espíritos, outra especializada e outra de iniciação. E é então, em 61, que aparece o livro dos médiums e depois vão aparecendo obras, outra de iniciação, o espiritismo na sua expressão mais simples, a, a única que não é revista da, das onze... Viagem Espírita de 1862, no ano em que ele faz essa viagem, essa maior viagem espírita que ele faz por França. Depois, Evangelho, segundo o Espiritismo, o resumo da Lei dos Espíritas, a última das obras de iniciação, são três. O Céu e o Inferno, a Gênese e a última a ser publicada, os caracteres da Revelação Espírita. Portanto, se nós agruparmos agora por afinidades e dentro de, das afinidades cronologicamente, dá-nos isto: três de iniciação. Cronologicamente expostas, tanto em cima, na esquerda, cinco básicas, das quais o Livro dos Médios, também cronologicamente expostas, o Livro dos Médios, dentro do conjunto das básicas, é o segundo, e três especializadas, a revista espírita, a dita, a dita maior obra, a que foi continuamente publicada, depois a Viagem Espírita de 62 e os Caracteres da Revelação Espírita. Portanto, o que havia antes do Livro dos Médios? Havia apenas três obras, que são é estas que aqui estão. Ora bem, perante um conjunto doutrinário com tantas obras e com distintas naturezas, como estudar, como começar? Bom, verificamos que ela tem obras de iniciação, não é? Então, diz o bom senso, diz a nossa razão, que se o autor, o autor encarnado, o codificador criou obras, aglomerou informação em obras específicas de iniciação. Qual era a ideia dele? Era que se iniciasse o estudo por aí, muito bem. E então, mas como ele até lançou três, não foi só uma, é, hoje perguntar, então, e como por qual delas começar? Bom, também nos diz a lógica, o nosso bom senso, que devemos começar da mais recente para a mais antiga. Porquê? Porque a mais recente refé, reflete a melhor verdade, a verdade mais amadurecida que o autor tem sobre o mesmo tema. Por outro lado, também, pela lei de menor força é que todos estamos sujeitos, necessariamente, se eu não conheço uma doutrina e quero ter o primeiro contacto com ela, entre um livro que tenha uh, uh, 20 páginas e um que tenha 200, necessariamente eu começo pela de vinte e acho que vocês também, não é? Portanto, pondo este critério sobre as três obras de iniciação, dá-nos esta sequência. Devemos começar pelo resumo da Lei dos Fenómenos Espíritas. Porquê? Porque é a mais recente delas, é de 64, e é simultaneamente a mais simples. Tem apenas 42 capítulos, Fisicamente tem 20 páginas, se vocês escreverem numa impressora. Lê-se num instante. Depois passarmos para a seguinte, mais antiga de iniciação, de 1862, espetivo na sua expressão mais simples, que já tem 60 capítulos, tem 30 páginas. Okay? E por último, então, irmos à mais antiga, à primeira a sair, a tal que nos mostrava a edição do Livro dos Espíritos, com cinco, com cinco partes que é o que é o Espírito, na sua primeira edição, mas que, atenção, esta obra é de iniciação, mas tem 200 páginas hoje, baseada na oitava edição. Portanto, esta é a sequência pela qual recomendamos que se comece o estudo, e não é por outra obra, nenhuma das outras obras é por esta, é pelas de iniciação, como Kardec era a sua intenção, e ele vem a dizê-lo, ele vem a dizê-lo, inclusivamente neste livro dos Médiuns, que já vemos a ver a sua constituição, mas ele é constituído grosso modo por uma introdução e duas partes. A primeira parte chama-se Noções Preliminares, tem vários capítulos e no terceiro capítulo, no atual terceiro capítulo, que é do método, tem o título do método. Ele fala também aí do método de estudar o espiritismo. E o que é que ele diz aí? Se forem consultar, ele diz, nessa altura, estão recordados da história em 61 Antes de publicar o livro dos Médios, quantas obras é que havia das onze? Três. Uma delas, olha, a de iniciação só existia uma, que era o que é o Espiritismo, certo? Depois existia o livro dos Espíritos e existia a revista Espírita. E então ele diz aí, então para estudar Espiritismo, comecei pelo que é o Espiritismo. O que é que ele estava a dizer? Comecei pela uma obra de iniciação. Não mandou começar pelo livro dos Espíritos. Não, não, por uma obra de iniciação. Portanto, o mesmo é dizer que. Quando ele vem a fazer mais tarde as outras, então comecei pelas obras de iniciação. Depois, diz ele, no Livro dos Médiuns, de 61, diz ele que depois de lerdes o que é o Espiritismo, então estudai o Livro dos Espíritos. Ok? Então, não mandou saltar para o Livro dos Médiuns, nem para os outros que ainda não existiam. Bom, depois de lerem o Livro dos Espíritos, então lançai mão da revista espírita e tematicamente, portanto, acompanhando, indo pela revista espírita, acompanhando os assuntos que iam sair todos os meses, mostra a evolução do pensamento, da codificação. Então, pegai num treinado assunto e consultai agora o livro dos Verdes, e ainda não havia as outras obras que estão aqui à direita, mas entenda-se, portanto, a revista espírita, o papel dela, um papel fulcral de bússola orientadora dos estudos para a frente do livro dos espíritos. Digamos que teremos os estudos de iniciação com as três obras de iniciação, depois, aí digamos que é o abecedário desta, desta linguagem, digamos assim, e então depois de conhecermos o abecedário deste idioma, já podemos ler prosa, que é o livro dos Espíritos, o a, a, a obra de entrada, a obra filosófica, de natureza essencialmente filosófica, de entrada, tem as bases filosóficas do Espiritismo. E então, depois, pegar a revista espírita e ir com ela, então, ir, ir estudando as outras, no Livro dos Médiuns, o Evangelho, a Viagem espírita, etc. Sensivelmente. É esta, pois, a nossa sugestão de estudo do, de, do Espiritismo baseado. Na codificação fundamental e seguindo as ideias que Kardec deixou escritas, nomeadamente nesta obra do Livro dos Mentes. Isto uma é a mesma coisa que, se nós comparássemos a codificação fundamental, as 11 obras da codificação fundamental, uh, a, a elementos constituintes de um edifício, teríamos nos alicerces, nas fundações do edifício, temos as obras de iniciação, as três obras de iniciação. Depois Sobre os alicerces nós pomos o chão, não é? Da casa que estamos a construir. Qual é que é o chão da casa? O livro dos espíritos. Depois começamos a construir as colunas. Começamos novamente por aquela que vai sustentar o peso maior, que é a coluna mestra. Qual é que é a coluna mestra? É a revista espírita. Exatamente como Kardec vem a dizer no livro dos médicos que vamos estudar. E então, depois construir as outras colunas. Que vão suportar, Juno com a mestra, vão suportar o peso todo, o telhado e todo o resto difícil. São as outras quatro obras que, junto com o Livro dos Espíritos, compõem as de natureza básica do Espiritismo. A Genese, que é um desenvolvimento da primeira parte do Livro dos Espíritos, o livro dos Médiuns, este que estamos a estudar hoje, que é um desenvolvimento da segunda parte do Livro dos Espíritos. O Evangelho segundo o Espiritismo que é um desenvolvimento da terceira parte, que é as leis morais do livro dos Espíritos, e o céu e o inferno um desenvolvimento da quarta parte do livro dos Espíritos. Portanto, aqui este livro que hoje vamos estudar é este que aqui está. É uma das colunas, não é a coluna mestre, mas é uma das colunas importantes ao nível das outras que aqui encontramos e é de natureza básica. Por fim, como qualquer casa é um telhado, um telhado onde temos dois sótãos. Temos a viagem espírita de 1862, a tal que nunca foi revista, porque é o relatório de uma viagem, e temos os caracteres da relação espírita. Uma obra que começa por sair na revista espírita, depois integra a, a, a primeira parte da gênesis portanto, Ricardo é considerado tão importante que a autonomiza. Portanto, aqui está a relação entre as várias obras que nos, e a ideia como nós devemos usá-las para. Os nossos estudos. Era isto que queríamos dizer sobre as questões do porquê, para a introdução do livro do, dos médiuns, e agora olhamos então especificamente para o livro dos médiuns, para, para a sua publicação e as suas edições. Ele realmente é, aparece pela primeira vez a público, é publicado pela primeira vez no dia 18 de janeiro de 1801, embora na revista Espírita Kardec anuncia. É, é, é em janeiro, que há de aparecer entre 5 e 10, mas depois acaba por aparecer a 19. Tem esta capa, tinha esta capa, é, aparece com uma introdução, duas partes e apenas 34 capítulos. Vai ter 11 edições. A última é póstuma, é já depois de ter Kardec ter falecido, como já iremos ver, mas ele deixa-a preparada e vem a ser publicada depois a décima primeira que é essa é que nós devemos basear para os nossos estudos ele publica, estando aqui na passagem de Santana eh, como dissemos e verificamos ao fazer o histórico da evolução da codificação ela vem substituir as instruções para as administrações essa tal brochurazinha que existia antes do livro dos médiuns Uh, e que uh, é, a base, é a base do livro dos médios, já que depois o livro dos médios fica mais, é mais expandido, como vimos naquele vídeo uh, inicial. Portanto, é de natureza básica, como é o livro dos espíritos. Uh, aparece assim, com esta tábua de matérias, ou este sumário: portanto, uh, uma introdução, as ditas noções preliminares. Olha, de onde vem na altura este o capítulo que é hoje o 3, na 11 primeira edição do método, o tal que ensina a estudar o espiritismo, na altura era o 4, porque vinha aqui um capítulo, o do vocabulário espírita que tinha sido extraído das instruções práticas, que era o capítulo 1, mas que depois a partir da segunda edição Passa para o final e daí que diminui de número e o método passa a ser o 3. Isto é apenas uma curiosidade. Portanto, depois das Manifestações Espíritas, tem 28 capítulos, portanto, 28 mais 6 dá os tais 34, mais uma introdução, e era um livro com 495 eh, páginas. Na segunda edição, ainda nesse ano, mais para o final desse ano, em novembro de 61, eh, sai. A segunda edição, a segunda edição, que é, é, é tal como a segunda edição do Livro dos Espíritos, é a maior, é a maior alteração que sofre o livro dos médiuns. Tanto o Kardec também, como habitualmente, anuncia essas novas edições, os porquês das novas edições e que grandes alterações é que tem na revista Espírita. Em novembro de 61, ele diz que a segunda edição, que agora ia é sair, vemos aqui a capa dela. Que o vocabulário espírita mudou de lugar e foi para o último capítulo do primeiro, estava nas noções preliminares, logo no primeiro, e tinha 200 vocábulos, passou -o para o final e passou só a ter 25. Portanto, uh, só pequenas três páginas. Porque depois o livro dos Mendes foi muito desenvolvido e muitos dos conceitos que estavam nas instruções práticas, que era para definir o que é que era, depois ele acaba por falar neles de forma extensiva. No livro dos médios, e ele achou que já era um plionário, entre a primeira edição e a segunda, era um plionário de estar outra vez ali a pôr uma série de definições, quando ele explicava a conceituação desses conceitos no próprio livro dos médios. E, e ele também adianta que, por outro lado, esta nova edição do livro dos médios foi revista e corrigida com o concurso de espíritos e aumentada com um grande número de instruções novas, uh, portanto, tal e qual ele, ele, ele anuncia. E, e esse aumento vem é sensível, porque. Aparecem 30, mais dois capítulos, pelo menos. Eram 34, passaram a 36. Portanto, a última edição, que é a décima primeira, ele vai revendo esta obra várias vezes, depois da segunda, que é aquela mais volumosa, mas... Uh... Ela vem a terminar na última edição, na edição que nós vamos procurar para estudar. Ela vem a terminar com 36 capítulos em vez de 34 e com 510 páginas. Tinha 419, como vocês se recordam. Já é lançada em 28 de agosto de 1869. Kardec tinha morrido em 31 de março desse ano. É lançado pela sua viúva e amigos que o sucederam. Na Livraria Espírita, na Sociedade de Presença dos Espíritos, etc. A partir destas instalações, que é a Rua de Lille 7, onde era a Livraria Espírita, a partir do 1 de Abril, a partir do dia seguinte à morte dele, mudou-se da Passagem de Santana, o escritório já tinha isso tudo programado, mas foi concretizado pela sua vida para esta, esta posição, esta, esta Rua de Lille 7 em Paris. Ainda hoje é uma livraria, na altura também era a Livraria Espírita. Uma capa possível, física, da 11ª edição aqui em Portugal é esta, mas, como vos disse, podemos eh, encontrá-la na internet livres de, de, de direitos. Portanto, ela é constituída por, por estas partes que aqui vemos, como vos dissemos. Portanto, há lá uma introdução, depois há umas noções preliminares, com a renumeração dos capítulos por ter saltado o vocabulário espírita para o final da segunda parte. Portanto, de tal maneira que aqui o método de se estudar é o terceiro, quando era o quarto. Portanto, nos começa-se há espíritos, maravilhoso natural, os sistemas de se interpretar e depois as manifestações espíritas para a segunda parte, que, em boa verdade, eu. Um bom pedagogo que ele era, portanto, e a sua vida profissional, antes de se dedicar à codificação, era dar aulas, fazia, fazia livros de diversas matérias, desde geografia, aritmética, eh, francês, gramática francesa, enfim, até se interessava pelas artes também, eh, nomeadamente pelo teatro. Portanto, ele sabia organizar bem as coisas por forma que tornar as matérias fáceis para a apreensão pelo, pelos estudantes. E então a segunda parte nós podemos vê-la até, de alguma forma, subdividida em, em três subpartes. Se nós formos do capítulo primeiro da segunda parte ao capítulo, décimo, ao capítulo décimo terceiro, inclusive, ele fala dos fenómenos mediúnicos. Depois do décimo quarto até ao vigésimo, ele fala dos, dos médiuns e depois do vigésimo para até ao, aqui ao vigésimo nono ele vai falar do meio da influência do meio porque depois o, o, o trigésimo é, é o, um regulamento o regulamento da cidade presença dos espíritos para servir de referência a outras a organização de outras cidades espíritas depois o trigésimo primeiro são dissertações espíritas que nos ajuda muito a Treinarmos a nossa avaliação de mensagens e não, não nos deixarmos mistificar por qualquer mensagem, identificarmos eh, erros, eh, que eh, mistificações, eh, é, é muito interessante, é um, é, um, é um capítulo muito prático, como é, aliás, todo o livro dos médios. E por último, então, o vocabulário espírita reduzido, que na primeira edição estava logo à cabeça das noções preliminares, com 200 vocábulos aqui passa para o final e tem apenas 25 eh, vocábulos. Pegando então na décima primeira edição do livro dos Médiuns, é tal que sai em 28 de agosto de 69 e tem 36 capítulos em vez de 34. Portanto, eh, tem uma introdução e, em termos de introdução e, e, e secundado até por um outro livro do projeto Manuel Firmenendi Miranda que é este, Estudando o Livro dos Médiuns, um, este é um bom alerta do que é que é este livro e para que é que ele serve. E, e diz Filomeno, o espírito de Filomeno Miranda, através de uma psicografia de Valfranco Franco, está vertida neste livro do Projeto de Manuel Filomeno de Miranda, que nos ajuda também a estudar o Livro dos médios sem o estudo sério do Livro dos Médiuns, Quaisquer empreendimentos na área da fenomenologia mediúnica não passam de uma aventura irresponsável, a fim de que a decepção e os conflitos não se apresentem à posterior com gravidade. Portanto, o assunto é sério. A razão por que ele lança é a mesma que ele lança as instruções práticas para as manifestações espíritas logo em 58, aqui muito mais amplificado. Portanto, digamos que é o manual de instruções. Da ferramenta laboratorial da, do, do laboratório espírita, que é uma ciência de observação. Por isso mesmo, este manual de instruções se centra depois no controle universal do ensino dos espíritos. Este, este manual, portanto, como vos já tínhamos visto, tem uma primeira parte, são as noções preliminares, e tem uma segunda parte que se pode ver dividida desta forma, como nós já tanto em termos de temáticos, tanto os primeiros 13 capítulos dedicados aos fenómenos, os seguintes até ao vigésimo dedicado aos médiums e os últimos dedicados à influência do meio para além daqueles do regulamento da cidade parisiense, das dissertações e do eh, vocabulário. Há aqui artigos, aqui capítulos, uns eh, mais de caráter mais prático que outros. Vos diria, da nossa experiência, que para aquele que quer eh, adentrar-se no laboratório experimental do Espiritismo, não deve falhar de fio a pavio, ler e levar à prática os. Exercícios e recomendações que vêm no sétimo relativo aos médios, que tem a formação dos médios. E depois, já na última, no último bloco, dedicado ao um meio, pois tem o 23 da opção: todos os médios são sujeitos, no mínimo, à opção simples, mas poderão ir pagar os superiores fascinação, subjugação e possessão, que é algo que Kardec, aqui no Livro dos Médios, considera que é subjugação e ele nunca altera, mas na Revista Espírita de 63 reconhece que é diferente e na Genesis em 68, também. Daí também a razão por que devemos estar todas as obras e não se calhar só por uma, porque ele não pôde alterar tudo. E, e também por isso seja uma razão porque ele, para o final da vida, publica o que é, o que, é que considera ser as obras fundamentais. Portanto, dizia-vos, o 26 da opção, muito importante. Da identificação do Espírito, das evocações, das perguntas e das contradições e mistificações. Não estou a dizer, só nem isto. Estou a dizer, para aquele que se vai envolver na prática frequente, rotinada, das reuniões mediúnicas do Espiritismo Prático, estes capítulos são uh, obrigatórios. Okay? são de caráter muito prático. Mas olhemos para a Constituição de uma forma resumida. Portanto, temos as noções preliminares, temos depois, na segunda parte, e já subdividido tematicamente, temos o conjunto dos fenómenos, temos o conjunto dos capítulos dedicados ao, aos métodos, de onde se está aquele da formação, que vos recomendamos, aqueles. Uh, que vão para o Espiritismo Prático, que vão para dentro do Laboratório Espírito, e depois os do meio, onde estão os outros todos, nomeadamente da opção, da edificação do espírito, das evocações, das perguntas, das contradições, das que estão no meio. Olhemos para um resumo de cada um destes capítulos feito em vídeo. Portanto, o. De, desta primeira parte tem estes quatro capítulos, não é? Lá está o tal método de estudar, começa por: há espíritos, não há? o maravilhoso subnatural, e depois termina o sistema, sistemas de interpretar eh, toda a fenomenologia e, e toda a questão da existência dos espíritos ou não. Vejamos, num pequeno resumo. Para poder situar bem no contexto da cultura a mediunidade, Allan Kardec começa o livro com uma interrogação. O capítulo primeiro tem a seguinte pergunta. Há espíritos? E Allan Kardec, através de raciocínios muito bem orientados, de discussão filosófica, chega à conclusão, é lógico, existe Deus, causa, cáusica do universo. Logo, de natureza eterna e transcendental, ele cria a vida, cria o espírito, há espíritos. E os espíritos têm a sua identidade, a sua personalidade, e se podem comunicar. Logo depois de que essa questão, Allan Kardec chama atenção para a seriedade do Espiritismo. O Espiritismo é uma ciência, e diz ele com propriedade. Ninguém estuda uma ciência brincando. Também não se pode estudar o Espiritismo como que ler uma revista. passe é uma doutrina séria para pessoas sérias. E logo Allan Kardec estabelece a necessidade do estudo e da reflexão do Espiritismo, por extensão da mediunidade. E mais tarde ele vai dizer, todo aquele que sente em determinado grau a presença dos espíritos é, por isso mesmo, médium. Médiuns somos todos nós, porquanto a mediunidade é orgânica, é uma faculdade inscrita no organismo, como a inteligência. É claro, a inteligência, a mediunidade, as aptidões culturais e artísticas, a memória, são do espírito, que imprimem... Nas células do cérebro, nos neurônios, no sistema nervoso central, nas glândulas endócrinas. É, portanto, uma faculdade orgânica que, para ser exercida, deve ser realizada cristamente, santamente. Este o teor das noções preliminares fala nas justificativas. Para a existência dos espíritos, o que, é, o que é que é? Fala na caracterização da mediunidade como característica orgânica, todos somos médios. Há aí uns que têm esta capacidade de forma mais ostensiva que outros, mas todos o somos. Portanto, é este o teor, resumidamente, das noções eh, preliminares. Depois entramos na segunda parte e. Podemos então olhá-la subdividida nos fenómenos, nos médiuns e nos meios. Vejamos a parte dos fenómenos, que inclui uh, o, o elencar dos fenómenos mediúnicos que Kardec, ao seu tempo, há 161 anos atrás, identificou. Não é absoluto, não é uma verdade absoluta. Hoje há outros. Não, então, por exemplo, dentro das manifestações físicas a um que ele não poderia ter falado, que é a transcomunicação instrumental, por exemplo. Mas ele caracterizou bem na teoria das manifestações físicas eh, e, e que nós percebemos hoje que a transcomunicação instrumental nada mais é do que uma nova capacidade de medida de efeitos físicos. Portanto, filosoficamente, ele tem aqui a caracterização eh, o que é que são, eh, que, que, como é que se processam estes fenómenos é, portanto, vale a pena, vale pena lê-lo como preparação, como conhecimento certificado antes de entrarmos no laboratório. Vejamos um resumo. Então, Allan Kardec definiu em O um Livro dos Médiuns que a mediunidade poderia ser de efeitos intelectuais e efeitos materiais. Por exemplo, as materializações, que nós denominamos tecnicamente como ectoplasmias. Porque são fenômenos do ectoplasma, essa substância que reveste a parte exterior da célula. Ectos, em grego, fora, o plasma, uma das três partes constitutivas da célula. Os fenômenos de bilocação. Eurípides Bassanulfo estava no seu laboratório em Sacramento e aparece no lugar, atendendo a uma gestante que estava para dar a luz, e ele faz o parto. Santo Antônio de Pádua, que se encontrava numa cidade, vai defender o pai, aparecendo diante do tribunal, pai que estava sendo acusado de um crime que não havia perpetrado. E outros tantos notáveis, como Chico Xavier, em um episódio extraordinário, quando recebeu o título de cidadão de Belo Horizonte e, estando ele na sede da União Espírita Mineira, o um homem, aturdido e embriagado, sobe os degraus e avança na sua direção, criando uma situação embaraçosa. Poucos minutos depois, entra a polícia. E ao chegar perto para retirar o um cidadão inconveniente, olham para Chico e surpreendem-se como ele esteve ali no, na exposição, que era no edifício próximo, e chamou-nos. Então, são fenômenos de bilocação, em que o espírito pode apresentar-se no lugar e materializar-se, tornar-se tangível. Fenômenos mediúnicos e efeitos materiais. Os intelectuais, a psicografia, a incorporação. Os fenômenos de natureza é, pictórica, psicopictografia, de pintura musical. Os fenômenos da clarividência, da clariaudiência. Os fenômenos dos sonhos premonitórios e todos eles. Tanto nesta parte ou subparte da segunda parte, ele efetivamente vai nos descrevendo os vários fenómenos e cataloga-os num, em dois grandes grupos, fundamentalmente, os a mediunidade de efeitos físicos, de efeitos físicos e a mediunidade de efeitos inteligentes, onde ele inclui a psicografia, a psicofonia, a audiência, a clarividência e em si, por, por aí adiante. Depois, dentro dessa segunda parte, há ali um, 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 uma subparte seguinte que tem a ver com os médios, que são estes capítulos que aqui está, onde eu destacaria, como há pouco vos. Disse muita atenção ao 17 da formação dos médios. Quem de alguma forma sentir que é médium ostensivo ou, ou suspeita que o é, ou vai participar de reuniões noutra posição qualquer, é toda reunião mediúnica, assistente, dialogador. É importante conhecer este capítulo 17, uma formação tem lá uns exercícios que é muito interessante, muito em particular para os médicos, mas para todos os outros para compreenderem também os detalhes da mediunidade ostensiva vejamos também um resumo Então Allan Kardec estuda cada peculiaridade mediúnica nesse elenco notável de manifestações porque cada mediunidade exerce uma função precípua a mediunidade de cura na qual o médio deve ser o exemplo de saúde moral, para que as entidades venerandas dele se utilizem, retirando-lhe as energias saudáveis, que são manipuladas com o fluido cósmico para beneficiar aqueles que têm necessidades. A mediunidade infantil, a mediunidade nas crianças, como fazermos? Porque já que a mediunidade é um fenômeno normal, aqueles médios ostensivos, a partir dos dois, três anos apresentam na infância. Então são fenômenos turbulentos, os pesadelos, a inquietação, a irritabilidade, as noites terríveis dessas crianças e seus pais. Como fazer? Desenvolver a mediunidade? De maneira nenhuma. A criança não dispõe de mecanismos defensivos. Então Allan Kardec orienta-nos uma terapia, a terapia dos passos, da água fluidificada, a terapia psíquica, a conversação, a prece, o apoio. Mas por que isto ocorre? Porque os médios em geral não somos missionários. Somos espíritos em provas, em rudes provas, carregando a carga tremenda dos nossos deslizes e débitos de outras existências. Então aqueles inimigos vêm e cobram-nos. A criança é somente infantil no corpo. O espírito que ali se encontra já teve muitas experiências. Talvez milenárias, mas a criança nos provoca ternura, apoio pela falta de mecanismos defensivos e de autoproteção. Os pais deverão levá-las à casa espírita, matriculá-las no estudo infanto-juvenil, da doutrina, para que, numa outra psicosfera, reabasteçam-se e defendam -se a mediunidade nos animais. Mas também o um outro capítulo: os riscos da mediunidade. Porque, sendo uma faculdade paranormal, é sempre uma faculdade em risco. Porque, de acordo com a conduta do médium, irá atrair espíritos do mesmo nível ético-moral, intelectual, de natureza sociológica, podendo criar situações profundamente embaraçosas às obsessões. Aqui está. E ele termina falando das obsessões, que é apenas um daqueles capítulos que também vos referimos que era muito importante se estudar nesta subparte que se eh, refere, eh, portanto, ao, ao, ao meio, às, às questões eh, de como, eh, como evitar mistificações, como... Eh, eh, Procurar não ser iludido, não ser ludibriado, portanto, todas estas questões que têm a ver eh, com o exercício da mobilidade na primeira pessoa, tanto na parte da formação, dos perigos, do seu papel, a influência moral, como se precaver com todo com com a mistificação, com, com as influências que vêm do manual, para depois então. Terminar a obra falando do meio, falando das questões que são a concretização de perigos que ele tinha acabado de falar naquele conjunto reservado aos médiuns, como e aqui temos: tanto, com a influência do meio, a obsessão, cá está, os tais capítulos dos capítulos consideramos mais importantes para o que vai praticar para a prática do Espiritismo. 23 terceiro da obsessão, 24 quarto da identificação dos espíritos, 25 das invocações, é preciso evocar, não é só estar à espera que o telefone toque de lá para cá como se costuma dizer, não senhora, toca quando quiser fazer tocar, podem atender ou não atender, isso aí é outra história. Porque se não houvesse invocações não havia espiritismo. Naturalmente, né? todos compreendem. Se Kardec não, não questionasse os espíritos, não vinha informação. Não exercia o controle universal do ensino dos espíritos. Portanto, sem invocações não há controle universal do ensino dos espíritos. Há apenas é comunicação unívoca com os seus perigos, porque o espírito não é um ser mais inteligente para não ter corpo. As perguntas... Como fazê-las, que tipo de pergunta se pode fazer aos espíritos, as contradições e mistificações. Portanto, tudo isto para depois, na parte final, digamos que serão ali aqueles últimos capítulos, eh, não tem tanto a ver com o meio, mas são capítulos de referência, como é o Regulamento da Cidade de Presença dos Espíritos, as dissertações, o tal, o tal capítulo muito prático também, para ajuda-nos a ver exemplos de, de mensagens falsas. E por quê? Algumas sofisticadas, inclusive, tem a ver até com as identificações do speech e, por fim, o vocabulário. Vejamos também num vídeo. Então, o capítulo das obsessões é fascinante, porque Allan Kardec vai demonstrar que essas obsessões podem ter três caracteres. A obsessão simples, a mania. O indivíduo fica maníaco, desejando exercer a mediunidade fora de hora, querendo exibir a mediunidade. É um distúrbio. Temos agora a mediunidade por fascinação, e que o indivíduo fica maníaco. A toda hora ele quer escrever, aonde ele esteja, estará movimentando a mão, ou muitas vezes dizendo-se inspirado, assessorado pelos espíritos a qualquer hora. E, por fim, a mais grave, a subjugação, em que ele perde totalmente o tirocínio. Allan Kardec, com muita proficiência, também estudou a suspensão e a perda da mediunidade. Então, a mediunidade pode ser suspensa por determinação dos guias espirituais do médium que a esteja usando de maneira inválida. Mas quando se trata de uma pessoa leviana, não sentindo a presença dos espíritos, simula e vem as mistificações dolorosas. Mas podemos chegar até a perda da mediunidade. É muito fácil acreditarmos que espíritos venerandos Estejam ao nosso alcance para qualquer frivolidade. Não é exatamente assim. Então, muitas vezes, os médios entusiasmam-se e começam a querer ser portadores de mensagens de espíritos célebres, pecando em estados que nós denominamos como anímicos, que são de autossugestão da sua própria alma. Mas Allan Kardec não ficou apenas aí. Ele foi mais adiante e estuda através de um trabalho notável, como se deve organizar um centro espírita. Então, Allan Kardec recomenda a criação de grupos mediúnicos sérios e estabelece o que é um grupo mediúnico sério, pessoas sérias, graves, pessoas responsáveis, de conduta irreprochável, se possível, de conduta moral saudável, que se estejam esforçando para serem melhores, que ainda não atingiram a perfeição, mas estão a caminho dela como sendo a sua meta, e que os grupos sejam pequenos. Então, Allan Kardec, com todo cuidado, coloca nas últimas páginas do livro dos Médiuns muitas comunicações que ele comenta. Por exemplo, uma comunicação de Chateaubriand. Chateaubriand foi um dos mais nobres escritores de língua francesa. E então ele vem dar uma mensagem comum, que poderia ser firmada por José Antônio Margarida, por qualquer pessoa. E Allan Kardec pergunta: se estará esta mensagem ao nível de uma personalidade como Chateaubriand? Então Kardec seleciona as mensagens para o estudo. Então o Livro dos Médios é a mais notável obra que jamais se publicou em torno da paranormalidade humana. Portanto, e com esta, este resumo que nos mostra o que é que nós podemos encontrar naquela subparte última da segunda parte, eh, terminamos de facto o, o que queríamos trazer-vos eh, sobre esta, esta obra maravilhosa eh, de natureza científica. Eh, é o manual da ferramenta. Que se utiliza no Laboratório Científico da Ciência da Observação Espírita, tanto a e que vos recomendamos em particular, muito em particular, para aqueles que se entregam ao trabalho experimental do Espiritismo. Nós, para vos trazer esta palestra, consultamos todas estas obras que aqui vemos em cima. Estão aqui as várias. Edições, as capas anteriores do Livro dos médios cá está a obra que foi substituída pelo Livro dos Médios, em sessões práticas, pois o atual livro dos médios, Espíritos, Evangelho, etc., por aqui adiante. Portanto, o catálogo racional, as obras póstumas não são, não são uh, obra fundamental, naturalmente, são póstumas, mas são de Kardec E há lá muitas mensagens que não vêm publicar nas outras, que vale a pena, que nos ajudam também a exercer aquele controlo um, sobre mensagens verdadeiras ou falsas, que vem no livro dos médios, naquele capítulo muito prático, lá para o final, antes do vocabulário. Uma biografia de Allan Kardec, Gostando o livro dos médios, é um livro muito interessante do Projeto Manuel Firmino de Miranda, tem novos livros neste momento, é, que tem indicações, é como se fosse um, um estudo anotado do, do, do livro dos médios, ajuda, ajuda a estudar o livro dos médios. O nosso livro Pensamento Sistémico e Espiritismo, em que também abordamos esta, esta questão da comunicabilidade dos espíritos numa Vertente científica e sistémica, num dos nossos capítulos. Estes links que aqui vemos são destes filmes que fomos, fomos uh, verificando. Nós uh, estamos a transmitir em várias plataformas, como vos dissemos, portanto, em YouTube estamos a transmitir no canal Espiritismo. JG, em Facebook estamos a transmitir na página Espírita em Kardec. Que administra o nosso amigo Eric, e também na, em Espiritismo JG, onde nós agora iremos verificar os vossos comentários e eventuais perguntas. Mas se alguém houver que não se sinta à vontade para fazer sua pergunta numa rede social, tem também à sua disposição este endereço de e-mail, espiritismo.jg.gmail.com e nós trataremos de responder com a maior brevidade possível e com os nossos parques conhecimentos. Meus amigos, antes de passarmos às vossas uh, perguntas e vossos comentários, um, eu ia desafiar o nosso amigo Eric também para nos trazer a sua verdade, a sua opinião, acrescentar alguma coisa um, que eventualmente nos tenha escapado e iluminar mais algum detalhe que lhe parece importante. Eric, por favor. Excelente, João. É, muito bom mesmo a, a sua explicação e eu queria acrescentar algumas coisas frisar alguns pontos né, uh, sobre algumas questões uh, que eu acho mais relevantes assim na, na obra né? primeira coisa o livro dos médiuns né ele vai tratar especificamente da mediunidade ostensiva ele vai tratar especificamente da mediunidade extensiva, né? Porque Kardec diz lá que todos somos mais ou menos médiums, né? Mas ah, a mediunidade no sentido geral, né? Porque todos temos inspiração. Né? Todo mundo já passou pelaquela pela situação que às vezes você está. Ah, você esqueceu algo no fogo, né? E você recebe uma, com uma intuição, né? Então isso, isso pode ser os espíritos, né? Uh, então, todo mundo tem essa inspiração do Anjo da Guarda, tudo mais. Todo mundo. Kardec, no Livro dos Espíritos, diz que eles nos dirigem. Né? Mas aí, no Livro dos Médiuns, Kardec vai tratar mais, mais especificamente da uh, mediunidade no sentido extensivo. Né? E é interessante falar, pensar nisso quando ele fala da obsessão, né? porque quando Kardec classifica a obsessão no, no Livro dos Médiuns, né? ele classifica a obsessão como uma ação persistente de um espírito negativamente, né, influenciando para o mal. E uh, existe a obsessão que todo mundo pode sofrer, vamos dizer assim, obsessão comum, e existe a obsessão mediúnica, né, aqui mediúnico no sentido extensivo, que aí ele vai dividir em três tipos, né, obsessão simples, fascinação e subjugação. Né? E ele fala que é um dos maiores escolhos, né? da prática do Espiritismo Prático. Né, porque... Uh, na verdade, a mediunidade, nesse caso, é um meio de constatar o inimigo invisível, né? Que se não tivesse, a gente nem veria, né? Como se fosse um, um microscópio olhando ali o agente, né? Microorganismo que está causando uma doença, é como se fosse isso. Mas ali Kardec vai dar os, os, os meios pelos quais os médiuns podem se livrar da obsessão, né? E principalmente a fascinação, que é um escolho que tem assolado muito né? a mediunidade no, no movimento né? Que é quando o médium, ele, qual é a diferença, né? Na obsessão simples, o médium, ele, ele fica obsediado, né? O espírito fica se esmiuçando nas comunicações, mas o médium percebe que está sendo preso de um espírito obsessor, né? Ele, ele não se engana. Já na fascinação, não. Na fascinação, o médium fica como que iludido, fascinado mesmo, né? Enganado, né? Então ele recebe as maiores utopias, né? As maiores mentiras e acha que está recebendo uma maravilha, né? É o mais lógica possível, mas não. Né? E a subjugação, né, que Kardec divide em moral e, e, e material, né? a moral é uma espécie de fascinação a subjugação moral e a subjugação física é quando o espírito realmente se produz movimentos involuntários no corpo, né? Lá no livro dos médiuns, Kardec relata o caso do, do, do um, um cara que, que ficava se ajoelhando, ele, ele já era um homem mais velho, mas ele ficava se ajoelhando na frente de de, de jovens e pedindo em casamento sem querer, né? Que é que aquela, aquela subjugação tomou conta do corpo, né? Ele também cita os casos dos médiuns que não escreventes que não conseguem parar de escrever até com o dedo às vezes é interessante só salientando uma curiosidade né? quando Kardec fala da possessão nesse, no livro dos médiuns ele trata como sinônimo de subjugação né? e ele diz que não há verdadeira possessão física né? mas lá na revista espírita no caso da senhorita Júlia ele, ele já admite a possessão física né? então vê como a obra do Kardec é progressiva né? nessas 22 obras não que já saltasse a possibilidade da obsessão porque é importante no livro dos medi né? e ah, outro ponto importante também é que a a, a mediunidade ela, ela independe da questão moral né? porque ela é um ela está enraizada do organismo né então é, é um aspecto biológico né? do sistema nervoso e tudo mais então você pode ter médiums é, que são pessoas mais outras pessoas boas né independe né é claro aí a natureza das comunicações que você vai receber aí sim independe do médium né se for um médium bom vai atrair bons espíritos né. se for um médium é, que é uma pessoa com mais tendência vai atrair maus os espíritos né. então aí já influencia então, para você desenvolver, por exemplo, tem um capítulo lá do desenvolvimento da mediunidade, para você desenvolver mediunidade, não existe nenhum exame né, que você possa fazer, não tem sintomas, né? não é como se fosse uma patologia que tem sintomas. Às vezes eu vejo, em alguns lugares, algumas pessoas colocam, não, cinco sintomas de mediunidade. Né? E não é assim, você só pode descobrir se você tem mediunidade extensiva, Kardec coloca lá, pelo exercício. Né? Então, ele, ele fala de 15 15 minutos por dia, né? Durante um mês você pega um, um papel, um lápis, ah, faz uma prece fervorosa são os da guarda, né? E e tenta procurar ver o que acontece, né? Se é uma intuitiva, semi-mecânica, mecânica, mecânica ver o que acontece é só pelo teste mesmo, né? E Kardec colocava que você pode fazer isso em casa, né? Kardec relata várias vezes que às vezes as pessoas têm a noção da mediunidade só no centro, né? Como se fosse um templo, tudo mais, mas não. Você Kardec relata, né, várias vezes que havia grupos familiares que faziam em casa, né? Tem no, na Revista Espírita o um artigo chamado Lar de uma Família Espírita, onde ele fala da, do lar espírita em casa onde onde os filhos recebiam mensagem do avô, né? Conselhos. E aí a mediunidade se torna algo natural, né? Então, todo mundo que está aqui ouvindo pode desenvolver a divindade e fundar um grupo familiar particular né? desde que, claro, estude né, antes uh, ao menos o livro dos espíritos e o livro dos médiuns né, uh, tenha esse conhecimento né, uh, e vá estudando as 22 obras né, uh, ao menos essa base kardeciana claro tem que ver a teoria antes do da prática né e no, no, no livro dos médios kardec explica perfeitamente né primeiro ele faz uma divisão entre os fenômenos materiais intelectuais né os materiais são aqueles mais uh, uh, mais uh, devagar né e com menos conteúdo tipo tipologia né? que é a comunicação por batida né teve toda uma trajetória né começando pela a, a tipologia que era a batida, né? Seja por sim ou por não, uma batida sim, duas batidas não. Tinha a tipologia alfabética, né? Que era cada batida uma letra do alfabeto. Né? Então, por exemplo, uma batida A, duas batida B, né? Então, era um método muito demorado, né? Então, depois veio as comunicações intelectuais, já passou pela psicografia indireta, né? Que adaptava um lápis, uma prancheta, depois. Aí se percebeu que era só pegar o lápis com a mão, né? Então, o mais comum, né? Tanto que Kardec, ele dirige mais a, o livro dos médiuns a psicografia, né? Porque era, era o que mais prestava o de desenvolvimento. A psicografia, né? Era a que mais prestava a se desenvolver. Mas também a psicofonia, enfim. E aí, por que eu tô falando isso? Porque lá ele vai dar uma base explicativa muito lógica dos fenômenos, né? que é basicamente pela união dos fluidos uh, do fluido vital do médium com os fluidos espirituais que o que o espírito se utilizava, né? Uh, ele o espírito juntava, aquilo e impregnava, né? Os objetos e dava como uma vida fictícia, né? Então por isso que as mesas se moviam, né? Levantavam, né? não era o espírito que pegava com a mão e levantava, era uma questão toda fluídica, né? Seja na, no fenômeno físico ou na ou na ou, no, ou no, na psicofonia psicografia né então Kardec você vê como o livro dos médios mostra esse aspecto experimental do espiritismo né se vocês forem lá no na, no início da obra tem lá no livro dos Espíritos tem filosofia espiritualista no, no início né no livro dos médios tem espiritismo prático lá no início né ou seja o livro dos Espíritos era a filosofia e no livro dos Médios é, é, é o prático experimental. Né? Isso só falando isso tudo para mostrar como o Espiritismo é realmente uma uma ciência, né? Uma ciência que se propõe a explicar pelas leis pelas próprias leis da natureza os fenômenos mediúnicos, né? Como Kardec define no preâmbulo do Caso é Espiritismo, o Espiritismo é uma ciência de observação e uma doutrina filosófica, né? E é uma ciência que Estuda a natureza, a origem e destino dos espíritos, bem como suas relações com o mundo corporal. Então é uma ciência, é sobretudo uma ciência que tem suas consequências filosóficas e morais. Né? Não é meramente uma religião no sentido usual, né, com ritos e dogmas, mas é uma ciência, sobretudo. Né? Sua essência é de ciência. Enfim, mas excelente, João. Muito obrigado mesmo. Obrigado a ti, Eric, por este excelente complemento, eh, que foste, foste sublinhando uma série de coisas de caráter até bastante prático e de referências para, uh, para estudo. Muito obrigado, Eric. Enriqueceste muito a nossa, a, nossa, a, a, a nossa apresentação. Temos agora aqui uma, umas perguntinhas uh, e que. Uh, Iamos, íamos então tem, uh, começar uh, a responder. Elas vêm da nossa amiga Ana, que hoje podia estar aqui do nosso lado, mas não, <laughs> está, está desse lado. Uh, e ela pergunta-nos: Como posso saber se sou médio? Ana, parabéns, és médio como eu, como o Eric, como qualquer uh, ser, qualquer ser triplo, homem. Como somos seres orgânicos, unidos de inteligência, sentimos todos, de alguma forma, a presença dos espíritos. Uns de forma mais sensível ou mais ostensiva e outros menos. Portanto, como posso saber se o médio é? Se consegues fazer esta pergunta, és um ser humano. Como tal, se é ser humano, és um ser orgânico. Como a mediunidade é uma capacidade orgânica? Resultado deste silogismo? é médium, somos todos médios. Provavelmente tu querás perguntar é se uh, al alguém quer saber se é médium ostensivo de alguma capacidade. Bom, fazer uma investigação dessas um, tanto pode ser porque a pessoa queira. Ou, mais fácil, é porque a pessoa vai sentindo aquilo que é, por definição, o um médio. médio é, é, é meio. É meio. É uma coisa que está entre o A e o B. Entre um, um, um ser não visível, uma inteligência não visível e, e, e nós. Uh, portanto, os que estão encarnados. Portanto... Então, o que é que isso se caracteriza na prática é a pessoa sentir tem umas ideias que não são suas, pode às vezes até ter uns comportamentos de alteração de consciência e não se percebe e depois os outros dizem lhe que a pessoa disse umas coisas que ela não tem consciência ou portanto pode e então aí poder-se a então considerar se Há ou não um tipo de mediunidade. De uma forma ou de outra, capítulo 17 da formação dos médios, este que nós elencamos, e que o Eric aqui falou, tornou a sublinhar esse, esse capítulo. Portanto, sentar em casa, todos os dias, 15 minutinhos, evocar o anjo da guarda. Uh, questionar as perguntas todas, se, é, se sou médico, se não sou médio, dê me uma, uma evidência, se não, pela psicografia, é a recomendação de Kardec, é ver se sai alguma coisa. Se sair, e aquilo que sair se verificar que não é, é gerado por nós, então começamos a identificar uma mediunidade ostensiva. Mas, não ostensivamente, todos, todos a temos. Não sei, Eric, se queres. Se queres complementar? Não, oh, excelente, excelente. Vou até aproveitar. Ó, oh, coloquei aqui. É isso aqui, né, que fala essa questão, né? Eu vou até aproveitar, Só para colocar um trechinho pequeno do capítulo uh, que fala dessa questão do desenvolvimento, né? Como desenvolver? Isso aqui, ó. Oh. A solidão. Deixa eu ver se está se tá pequeno. Aí fala: a solidão. Deixa eu pegar aqui: a solidão, o silêncio e o afastamento de tudo o que possa ser causa de distração favorece o recolhimento. Então, uma só coisa resta a fazer. Renovar todos os dias a tentativa por 10 minutos ou um quarto de hora, no máximo de cada vez durante 15 dias, um mês, dois meses e mais, se for preciso. Conhecemos médios que só se formaram depois de seis meses de exercício, ao passo que outros escrevem correntemente logo da primeira vez, né? Então, item 204. então é isso. Você só pode saber se você não for um médium espontâneo, que, foi espontane... que a mediunidade surgiu espontaneamente, só pela prática mesmo, né? E aqui fala, em casa mesmo, na solidão, você tenta todos os dias durante um mês, né? Dois meses até, durante dez minutos, pega um lápis e vê o que acontece. só isso, né? Não tem, não tem truque. É... E a perseverança, a né? continuidade, que é o que Kardec fala que... que... Que é bom, né? E tem uma outra coisa que você pode fazer é perguntar, né? Se você conheceu o um médium, você pode perguntar através dele a um espírito, né? O um guia, né? Ao um guia, aonde um da guarda, a um guia do, da, da codificação, Santo Agostinho, não sei se se você é médium, né? Mas você tem que perguntar especificamente: sou médium extensivo? É porque se você perguntar no geral, sou médium para o espírito, ele vai dizer: todo mundo é médium, né? Então você é médium. Então você tem que especificar, perguntar para o espírito: eu sou médium extensivo? Ele vai responder sim não, né? Mas você só vai poder validar a resposta dele depois, né? Se, se confirmar realmente, se você desenvolver, aí vai confirmar que o que, que o espírito falou é verdade, né? Mas é isso, é só testando mesmo, né? Exercício: não, não existe nenhum, nenhum exame, nenhum sinal, nenhum sintoma, né? Nenhuma fórmula cabalística. Espiritismo é simples, né? Kardec coloca: pega um pedaço de papel, um lápis de acolhimento e pronto. Não tem mistério. Muito obrigado, Eric, por esta, este pragmatismo com que apresentaste a solução. É mesmo isto. O espiritismo não tem grandes floreados. achamos isso. Por isso é que Kardec escreve este livro e este é, é mesmo o manual da ferramenta mediúnica. Portanto, é, é, aqui, aqui está a solução: capítulo 17. É, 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 é em nossa opinião a melhor resposta para as dúvidas que alguém possa ter uma outra pergunta que a Ana também aqui nos lança e agora já tendo a ver com uma das capacidades mediúnicas que vêm faladas no, na segunda parte, aquela das manifestações espíritas e dentro dessa nas que está ligado aos fenómenos, no capítulo 7 fala da bicorporeidade e da transfiguração como fenómenos Uh, fenómenos mediúnicos. Portanto, e Ana depois pergunta: aqueles que veem estes espíritos no fenómeno da bicorporiedade são médiuns videntes ou este fenómeno é visto por todos aqueles que estão presentes? Bom, os fenómenos demonstrados, demonstrados com evidências, portanto de universalizadas, mais universalizadas, uh, vêm Vem pelo controle do, ensino, do controle universal do ensino dos espíritos, vem normalmente confirmados por médiuns videntes. Estamos a falar, o fenómeno de bicorporidade é um fenómeno anímico. Isto é, eu estou a dormir, eu estou a dormir e a minha alma liberta-se, liberta -se, ficando sempre ligada com, com um fiozinho, chamam-lhe até o fio de prata, portanto, liberta-se e vai aparecer. Podem, pode ser, ser evocado numa reunião mediúnica do Brasil, por exemplo. ser evocado e eu apareço, apareço lá. E sou visto. Sou visto em primeira linha por médios-videntes. Vários médios-videntes confirmam que eu estava aí e outros confirmam que eu estava aqui a dormir. Ok? Estes são os fenómenos de, melhor demonstrados eh, e, e, e que se confirmam. Bicorpialidade porque ela aparece no sítio, mas a quem tenha essa Capacidade de ver. Os, un, os que têm mais universalidade nesta da metemos-nos numa área que é muito. Eh, suscita muitas dúvidas hoje em dia, que é a parte das materializações. E na parte das materializações é, ainda é muito polêmico. Sim, tem havido materializações, eh, mas algumas foram dadas como fraudulentas e é uma questão que tem vindo a ser investigada inclusivamente no nosso século E na, há dias fizemos uma palestra aqui nos nossos canais, Mediunidade e Ciência que vos aconselhamos a ver está aqui nos nossos canais e, e nela falamos uh, falamos disso e eu recapitulo só essa parte um pequeno vídeo que nos mostra, essa, são novas perguntas que a gente vai fazendo ainda uh, E que nos dá conta disso. Vejam. the most controversial and elusive of all spiritualist phenomena was ectoplasm ectoplasm is the substance allegedly produced by materialization mediums to give the spirits tangible form? The phenomenon was originally reported in the 19th century, but its supposed occurrence became widespread in the 1940s and 50s. This is a kind of very mysterious substance which seems to be fluid, it seems to be liquid, it's, it's even gaseous. It comes from uh, the bodily orifices and possibly the mind of the medium from whom it's coming or perhaps even disembodied spirits. And it turns into all kinds of things it can turn into human forms. Tom Harrison's mother, Minnie Harrison, was one of the most renowned materialization mediums of the post-war period. Tom and fellow spiritualist Don McKenzie have vivid memories of one particular seance that took place nearly 60 years ago. On the 6th of April 1946, we saw this ectoplasm coming from my mother, from her mouth, down to the floor, and then it made a big disc on the floor. And we're all saying, Look at that! Look at that ectoplasm, as much ectoplasm, look at it all building. And it started to build up in a column. A column of white eggplasm. And I could see there was a face in the top of it, but then two hands and arms came from this cylinder, this column towards me. So I automatically put my hands out, and it turned out to be Aunt Ag, who had passed over to the spirit world in 1942, and she took hold of my hands with hers, which were quite warm, and in this hand. Em minha right direita, ela colocou quatro carnations, Enfregou as minhas mãos juntas e disse, para você. Fenómenos bastante raros, os de materialização, envoltos ainda em muito desconhecimento, muita ignorância, que sim, que ocorrem, mas também há quem fraude com isso. Uh, e esses sim, os de, de materializações... Uh, já, já a, a haver bicorporiedade, ser um, a alma de um espírito encarnado que está descansando, normalmente descansando a dormir, que pelas capacidades próprias do espírito e tenha poder para isso, possa depois, junto de outro médium, noutro local qualquer, mobilizar ectoplasma e materializar-se, é, é fenómeno. É, como este, merece muitas interrogações ainda. Os que vêm referidos no livro dos médiuns são fenómenos comprovados por outros médiuns, de, de evidência, há lá vários casos. Santónio de Pado, a, enfim, há, há, há vários casos. Érico, não sei se queres complementar de alguma forma. Não, só queria rapidamente, né? o fenômeno da bicorporidade é. Né, pela emancipação da alma, né? O é aquele fenômeno onde a pessoa é vista em dois lugares, né? Como se a pessoa tivesse, por isso que bicorporalidade, né, como se a pessoa estivesse em dois lugares, né? Mas a gente sabe que um lugar é o corpo físico e o outro é o corpo perispírito, né? Então, mas no, o corpo físico tem que estar tá, tem que estar tá adormecido, né, quando isso acontece, né? Para estar tá emancipado. Tem que tá estar em, em em inação, ao menos, né? Uh, e aí o, o espírito é visto. O, a pessoa é vista em outro lugar né, uh, na aparição tangível. Como numa aparição tangível. Né? E quem vê a aparição tangível é um, é um médium vidente, sem dúvida, né? Que tá vendo, tá vendo um espírito. Né, tá, é, tem uma relação de, de espírito com o encarnado. Né, então é um médium. É, enfim, é isso. Muito obrigado, Eric, por resumidamente eh, sublinhar o que há de, de importante e daquilo que também não ressalta do livro dos médios e da nossa experiência eh, nestes assuntos. Eh, espero termos mais ou menos respondido, Ana. Eh, uma outra pergunta que a Ana nos faz é esta: que aqui está. A fascinação acontece quase sempre pela vaidade do médium ou o médium não tem como influenciar o espírito? Eh, Diz-nos o livro. Dos médiuns, naquele naquele capítulo da opção 23, no capítulo da Obsessão, no vinte ele fala-nos de como tratar, tratar a opção. O Eric já aqui referiu que o livro dos médiuns reconhece três graus não reconhece, não vem lá escrito a possessão, porque Kardec nunca vem emendar o livro dos Médiuns, depois de ter reconhecido que existia a possessão independente da subjugação a partir de 1863, o caso da senhorita Júlio, e depois também vem na Gênesis, mas, portanto, de qualquer das maneiras, em quais, quaisquer graus de obsessão ou de possessão, na parte que diz, na parte de má influência má, porque a posição pode ser por bons espíritos, enquanto a, a opção é sempre por maus espíritos, e a posição há uma parte, fenómenos que são eh, por maus espíritos. Portanto, o, o que é mau é o que tem que se tratar, como tratar? A sequência de tratamento é, é, grosso modo, esta que aqui está: reconhecer e aceitar qual é que é o tipo de. de, de Problema que a gente tem, que tipo de obsessão ou obsessão a gente tem, aparece como uma ferramenta essencial, utilizada como SOS e como vacina. Portanto, invocar o nosso ano da guarda, pedir auxílio, louvar, agradecer, pedir, doutrinar o obsessor em particular quando vamos de fascinação para cima, para subjugação e possessão, Aí já tem que ser com a ajuda de terceiro. Tem que, ser, eh, tem que ser doutrinado o espírito malfazejo que está a provocar, a, a, pelo menos, a subjugação e a possessão e, e, e aprender com isso. Vejamos como reconhecer. Diz-nos exatamente o capítulo 23, é um dos capítulos que nós chamamos a atenção também, que vem inserido naquela parte da influência do meio. Eh, como reconhecer a obsessão simples? A obsessão simples é caracterizada por o espírito se impor a um médium. E me se nas suas comunicações e apresenta-se no lugar dos evocados. Isto é, tem aqui uma característica muito importante. O médium está ciente, está ciente, está consciente que ele anda, anda ali um espírito tipo um mosquito, mas ele está consciente que ele está ali. Portanto, enquanto ele está consciente, é, ele, ele sente o, o, o espírito a querer se impor. Para, pelas ideias dele, também aquela ideia recorrente e tal, não sei o que mais. E este é o estado em que todos nós, todos nós que somos médios, todos somos médios, todos sentimos a influência dos espíritos. Nem que seja do espírito encarnado. Um amigo que está-nos sempre a matraquear com, com uma determinada Também nos está a tentar obsidiar. Mas nós sabemos que é ele e nós vamos nos protegendo. Ora aceitamos, ora não. Ou... Quando estamos sozinhos, vamos sentindo uma ideia que não é nossa, ok? Portanto, mas isto é controlável e manejável pelo próprio. Portanto, todas, todos os outros graus mais graves são tratados por redução a este, que é aquele em que o próprio é como em casa e eu tenho a medicação que o médico me receitou para tratar de uma doença, eu tomo a medicação e vou-me curando, sempre estar permanentemente no médico ou na sala de operações, certo? grau a seguir é este que a Ana fala é, fascinação muito bem a fascinação é caracterizada por o um espírito já conseguir ir mais longe, é iludir-me ilude-me e paralisa o pensamento do médium relativamente às comunicações, isto é já não é só impor-se já deu um passo mais, é, enquanto na obsessão simples o obsidiado, o médium que é obsidiado, tem a clara noção da presença do espírito encarnado ou não, que ele está a tentar impor uma determinada ideia, aqui ele, ele já confunde aquela ideia como sua, já se ilude, já fica iludido. E então é quando o, o médio começa a julgar que ele é que recebe os bons espíritos, só ele, eh, começa a fugir da crítica, ele é que recebe as grandes comunicações, ele é que. Que é o mais apurado da casa e tal, e começa a fugir da crítica, da crítica do, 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 do diretor da Reunião de Única, dos outros médicos. Portanto, o, o espírito vai o iludindo e paralisa-lhe o pensamento. Aqui a coisa começa a ficar negra, aqui já, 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 e começa a escapar do controle do médio. E é claro que a vaidade é estimulada a 100%, a 200%. Pelo espírito obsessor, porque é assim que ele o convence que as ideias são do próprio médium também. Está iludido. Está, está perfeitamente iludido. Ainda é possível sair-se daqui desde que o espírito prece, conhecimento, é, paciência, desgastar a paciência ao, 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 ao obsessor. Enfim, é possível reduzir a obsessão simples e, e, e tanto na obsessão simples, é como tomar o um medicamento em casa, sem precisar ir ao médico. Mas mais grave ainda depois é os graus seguintes: a subjugação ou a possessão. E aí é que já, já só com terceiros. Já, já, o, já está para além da ilusão e da paralisia do pensamento, também está paralisada à vontade e já manipula o corpo e faz-o agir de mau grado ao, ao médico Mas, claro, passou, o médico foi deixando era uma obsessão simples, uma ideia. Depois começou a achar que aquilo até se identificava com aquilo e tal. E ao, a partir de uma altura, até oferece, quer dizer, permite que o seu corpo seja controlado e as ações sejam controladas. E temos a subjugação e temos a possessão do lado quando é por um espírito mau e domina a mesma vontade. É mau-grado. Tratar esta parte já exige já exige intervenção de, de terceiros doutrinador e recursos magnéticos. Portanto, resumindo como tratar, opção simples, o próprio, provar ao espírito que lhe é impossível enganar. Isto vem também no capítulo 23, meios a Combater, lá para o final. Segundo, cansar a paciência. Terceiro, apelar ao anjo da guarda. Fascinação. Única coisa a fazer é... Nós convencermos a vítima, o que está a ser fascinado, de que o está a ser. E reconduzi-lo à obsessão simples, pela tal técnica, tudo isto se cura por recondução à obsessão simples, dos mais grandes para o mais simples. Aqui ainda pode o próprio eh, conseguir, já não é muito fácil, mas pronto, se conseguirmos convencê-lo, ele sim, convence-se que está, está, está fascinado e volta então. Provar, provar ao espírito que lhe é possível enganar, cansar-lhe a paciência, apelar ao anjo da guarda, orar, etc., por aí. Adiante. Agora, a partir daqui da subjugação e da, da posição, pois não. E aqui é mesmo necessária a intervenção do terceiro, doutrinando o espírito e, e passo, passo misto, e, e o doutrinador tem que ter autoridade moral e conhecimento para convencer o espírito obsessor, subjugador. A partir. Lembrar que não há aqui nenhum processo material, nenhuma fórmula cabalística, nenhum dito sacramental que possa expelir espíritos malfazeiros. Não, isso, quando muito a religião cristã católica é que acredita nessas coisas. É, <laughs> Põe uns crucifixos e, e faz uns exorcismos. Não há nada disso. Isso não, não tem valor nenhum. É, não faz mal nem, nem, nem faz bem. Há pessoas que, que creem nisso. Mas não é isso que move, move o espírito. Portanto, e depois é tratar como subjugação. Bom, era, não sei se Eric, se queres complementar de alguma forma. Bom, iremos então passar para outra pergunta. Ora, vamos aqui para diante. A Ana agradece-nos, obrigado, amigos. Aqui uma última pergunta, mas nós já respondemos a esta, Sandra. Obrigado pela pergunta, de qualquer das maneiras, como saber se o um médico é medida extensiva, praticar o capítulo 17 eh, da segunda parte do livro dos Espíritos, da formação dos médiuns. Só, só por aí é que eh, consegue. Na linha, se a Sandra puder andar para trás quando respondemos à pergunta: à, pergunta que, à primeira pergunta que a Ana nos fez, eh, esta como posso saber se sou médium nós respondemos lá uh, portanto se puder andar para trás Sandra, nós respondemos mas de qualquer das maneiras, resposta curta capítulo 17, formação dos médiuns, segunda parte do livro dos espíritos leva à prática isso e, e tá, fica, fica resolvido uh, temos aqui um último comentário, Eric diz não, só ia dizer que eu coloquei no, no chat tanto no, no Facebook quanto no Youtube Coloquei aí o, é esse o, a referência aí, né, do, do capítulo e lá explica bem, bem claramente, então é só é só ler lá e, e pôr em prática que é bem, bem simples e prático. Muito obrigado, Eric. Exatamente é este capítulo que estávamos a falar. Bom, não temos aqui mais nenhuma outra pergunta nem nenhum comentário. Não sei, Eric, se queres dizer mais alguma coisa antes de nos despedirmos? Eu só agradecer mesmo a todos e a você, João. Muito obrigado e, e até uma próxima. Nós é que te agradecemos, Eric, por aqui estar connosco e, e enriquecer tanto esta nossa palestra que nós vamos agora, todas as sextas-feiras, aqui estarei, eu e o Eric, sempre que nos for possível estaremos aqui, os dois, pelo menos. Uh, sempre uh, refletindo sobre este, este tema e transmitindo nos nossos, nos nossos canais. Bom, queridos amigos, vamos então uh, terminando o nosso, os nossos trabalhos e vamos terminá-los da mesma maneira como uh, os iniciamos e que é uma daquelas uh, ferramentas que se deve usar para todas as formas de obsessão ou subjugação todas as formas de obsessão ou possessão, já que a subjugação é uma parte da, da obsessão, que é a prece e a prece exatamente eh, da forma como nos ensinou o mestre Jesus que sirva para louvar, para agradecer e não só para pedir, mas também necessariamente. Então, queridos amigos, exortava-vos a que se unissem a nós numa palavra de louvor ao Criador pela obra maravilhosa que Ele criou e que se nos serve de escola da vida onde aprendemos a contatar com os outros irmãos que não estão na nossa dimensão através da mediunidade esta é uma obra maravilhosa, tem afinal esta, esta realidade tangível, mas também tem uma outra realidade muito maior ainda, que é intangível, mas que nós podemos ter acesso através desta ferramenta que é orgânica, todos a temos a mediunidade. Louvado seja, Senhor, pela tua obra com todos estes detalhes maravilhosos. Mas, Senhor, nós vos queremos agradecer exatamente pela. Dádiva desta ferramenta que equipa a todos nós, a mediunidade, e detrás dela, a inteligência, que é quem a faz usar e afinar, afinar o seu uso, para que ela nos sirva de benefício, para aprendermos com os irmãos que nos precederam nesta vida encarnada e nos dêem boas indicações do que nos pode esperar o futuro em função da forma como nós nos comportamos. E que, trocando opiniões com eles, dando-nos dando uh, opiniões válidas para o nosso progresso moral, que é o objetivo da doutrina espírita. Então, Senhor, vos queremos agradecer pela dádiva da ferramenta da mediunidade e da inteligência. Mas, por fim, Senhor, nós vos queremos pedir que nos ajudais sempre que nos virdes perdidos no mau uso desta capacidade orgânica. Particularmente quando somos obsidiados. E, e, e sermos obsidiados podemos ser por espíritos encarnados e desencarnados. E com esse tipo de influência... Podermos cometer atos terríveis. Como seja este, esta guerra que estamos agora a assistir aqui na Europa. Por certo, há de haver espíritos encarnados concordando com o agressor, instigando o agressor a tomar essas atitudes como talvez uma horda de espíritos no invisível também, impulsionando-nos, impulsionando-nos para um crime, para o que estamos aqui a assistir. Então, Senhor, vos pedimos que a estes nossos irmãos que tomam as iniciativas da agressão e que podem terminá-la, que os ilumineis, que lhes envieis os seus bons anjos da guarda e os bons espíritos para lhes recordar o que somos, de onde vimos e para onde vamos e que atitudes éticas devemos tomar na vida para que todos progredamos mais depressa, sendo que para tal Todos temos que ser irmãos. Bem, haja, queridos amigos, uma boa noite a todos e ficamos, pois, então, de encontro marcado para a, a nossa próxima sexta-feira, aqui nestes canais, onde eh, cá estaremos para eh, debatermos, refletirmos sobre outro tema. Uh, espírita. Boa noite, queridos amigos.